a equipe vem em um bom momento, né? Entre os quatro primeiros no seu grupo na Copa do Nordeste. Vem classificado para a próxima fase da Copa do Brasil. Como é que você tem visto? Então, visto da melhor forma possível, né? Como nós frisamos, a nossa equipe em questão de série em nível nacional é a quarta divisão, né? E está ali brigando com grandes equipes de nível de Série B, de Série A, de Série C. Isso é importante para nós, né? Porque nós mostramos a nossa força, a camisa pesada que é o ABC. Então, fico feliz pelo momento que estamos vivendo. E espero dar consequência nisso diante do campeonato. A equipe voltando aos treinamentos agora, foco total. Mais uma partida fora de casa agora contra o CRB. É ir para lá e buscar se manter no grupo de classificação. O que a gente espera desse jogo. Sabemos que vai ser difícil, até porque não sabemos como eles vão vir, porque eles estão em competição, né, jogando Copa do Brasil. Vamos em busca de fazer um grande jogo, buscar os três pontos a todo momento, é o que o professor pede, né? Fora de casa estamos fazendo bons jogos e lá não vai ser diferente. E agora, hoje veio a notícia do possível, né, cancelamento, vamos dizer assim, do Campeonato Potiguar. Isso é ruim. O professor falou ali, reuniu a gente, né, pegou a gente meio que de surpresa. É ruim até porque não estou pensando só em mim, penso também nas outras equipes que teve que desligar os seus atletas. Isso é ruim porque os atletas são pais de família, não pode ser desligado assim dessa forma, né? A gente espera a melhor notícia possível para o futebol, até porque o futebol ele é mais seguro, né? Porque somos testados a cada duas vezes na semana. Então, assim, é ruim para quem está sendo desligado dos seus clubes, não sabe para onde ir, não sabe o que vão fazer, né, de suas vidas, e os seus dirigentes também, que perdem muitas coisas. Então, assim, eu fico muito triste, né, sabendo dessa notícia. Espero que tudo se resolva da melhor forma possível para que possamos voltar com o futebol aqui no estado do Rio Grande do Norte.